Eu sou a deputada estadual Soane Galvão. É um prazer estar fazendo parte do programa Mulher em Pauta. Fizemos um projeto de lei do qual dispõe a obrigatoriedade de empresas de médio e grande porte que tenha em seu quadro mais de 60% de funcionários do sexo masculino a ofertarem palestras educativas contra a violência doméstica. Esse dispositivo, ele tem um formato educativo. E este formato educativo nos dá a possibilidade de ter palestras uma vez por ano e que estas palestras sejam ofertadas ao público do sexo masculino e que este público fale especificamente sobre temas de violência. A falta inobservância da lei nos dá uma possibilidade de multa para que essas empresas efetive essa medida protetiva e educativa do que está gerando tantas violências contra as nossas mulheres baianas. O nosso projeto de lei tem cunho pedagógico educativo. Nós precisamos contextualizar o que é a violência, porque muitas vezes os homens, eles praticam a violência e não sabem que estão praticando esta violência. Eles acham e contextuam normalmente como se aquele ato não afetasse. E esses índices de violências nós vemos aí, que nós tivemos a Lei Maria da Penha 11.340 já efetivada e ainda assim o ano passado nós acrescemos a violência doméstica em 30% a mais em relação ao ano anterior. Então é possível que continuando esse processo não só legislativo, mas também educativo que abranja toda uma sociedade para que a gente possa usar a educação como foco de proteção à violência também. Como dizia o nosso querido Nelson Mandela, a educação transforma o mundo. E é isso que a gente precisa, dar um foco educativo e levar para todos os outros âmbitos, tanto público, privado, a obrigatoriedade de informar o porquê que estamos cometendo violência, para depois não haver a falta de informação e a defesa jurídica de dizer que cometeu o ato de violência porque não sabia o que estava fazendo. Quero contar com o apoio dos caros colegas parlamentares. A violência, ela existe, é real. Os índices nos mostram isso. Quero mostrar aqui a vocês que existe a violência psicológica, de gênero, social, econômica e precisamos sim unir as nossas forças, homens e mulheres, para minimizar a violência contra a mulher, a violência de gênero. Conto com vocês.